sobre o barulho que os amiguinhos aí fazem com a moto. Teve até um rapaz que falou que era preconceito. Agora, onde que é preconceito? Você reclamar da, do desrespeito à ordem. Porque para mim isso é um desrespeito à ordem, né? Gerando caos desnecessário. Então, não é nem em prol de alguma causa, né? De não, vamos fazer um protesto, alguma coisa assim. É realmente para gerar, só para gerar um caos mesmo, né? Então, eu acho que é muito mais do que falta de educação, é uma necessidade, assim, de. Não sei explicar, parece que precisa extravasar, sabe? Botar alguma coisa para fora, é muito louco isso aí. É difícil. Qualquer dia desse eu vou perguntar a um desses meninos aqui para saber o que é.